beleza? Hoje aqui no Fê Gourmet, o primeiro daily vlog. É assim que se fala, né? Daily vlog? É isso mesmo? Ei, mulher? Bem delicado, responde aí, sim ou não? Sim. Então, o primeiro daily vlog aqui hoje no canal Fê Gourmet. E hoje a gente vai lá no Hotel Aqua, em Portimão, aqui do ladinho. Hotel? Hotel não, pô. No Shopping Aqua, pô. Aqui também tem um hotel aqui chamado Aqua. A gente vai lá no Shopping Aqua, onde tem a Primark, aquela loja que eu mostrei pra vocês num vídeo do outro canal. Ah, foi nesse canal que eu mostrei. É, das compras das roupas, né? A gente vai lá comprar alguma coisinha lá que a delicada tá precisando aí. E vamos começar aí o primeiro daily vlog. Segue a estrada aí que daqui a pouco a gente volta. Vamos lá então. Pessoal, já que eu tô aqui no carro conduzindo, né? Como diz aqui em Portugal, dirigindo, né? Vou falar um pouco aqui dos nossos motoristas aqui que vem do estrangeiro, meu. É, tem que tomar muito cuidado. Você que vai vir pra Portugal, vai dirigir, você que vai vir de férias, pode conduzir aqui durante 6 meses, né? Quem tá aqui de férias. E, meu, toma muito cuidado quando você vê placa da Alemanha, da Inglaterra. Da Espanha nem por isso, que os espanhóis ainda conduzem mais ou menos, entendeu? Ainda dá pra ele, porque a condução não é muito diferente. Mas da Inglaterra, meu, os caras são complicados, eles andam na contramão. Tem que tomar muito cuidado, beleza? Isso é uma dica pra vocês aí no dia a dia. Quem for vir de férias e quem for vir pra morar aqui também, né? E for dirigir algum carro aqui nas estradas portuguesas, beleza? Então, vamos voltar aí pra estrada aí, que tava legal a musiquinha aí. Vai, roda aí a estrada. Pessoal, esse aqui é o shopping do Algarve, né, que fala esse aqui, né, esse é o Algarve, shopping Algarve. Aqui tem algumas lojas também, só que não tem a loja que a gente quer comprar, não tem a Primark, não tem aqui. Aqui só tem aquela H&M e as coisas que a gente quer na Primark, que é mais barato. Então, vamos pra Primark. Primark é a loja do povão, loja, meu, é o Brás lá de São Paulo, é aí na Primark, beleza? Aqui é o Macro, aqui também tem Macro, tá bem? Leroy, né, como que é o nome? Leroy Merculon. Pessoal, essa estrada que a gente tá seguindo aqui, ó, mostra a estradinha aí, delicada. Essa estradinha aqui é a estrada nacional. Eu poderia ir pela estrada privada, né, que é a A22. Só que eu tenho que pagar o pedágio, né, que aqui diz a portagem. Vai dar aqui de Albufeira pra Portimão, vou pagar mais ou menos 1,20 € pra ir e 1,20 € pra voltar. É mais rápido? É mais rápido. Eu chego lá em 20 minutos. Mas se for pela nacional, eu chego lá em meia hora. A diferença é pouco, entendeu? Agora o horário que a gente tá aqui agora é quase chegando no horário de pico, aqui é 5 da tarde. Quando for 6 da tarde que começa já os carros. Muitas pessoas moram em Portimão e trabalham em Albufeira. Aí fica circulando mais carros aqui nessa estrada. Mas agora ainda tá tranquilo. Na hora que a gente voltar, vai ser lá pras 8 horas da noite, aí vai estar de boa mesmo. Fala aí, galera, beleza? Chegamos aqui já na Primark. Não vou filmar dentro da loja porque não pode, mas quando tiver tudo comprado aí eu vou mostrar pra vocês nos detalhes aí das nossas compras, beleza? Então, já volto aí já. E aí, Fê Gourmetica, tudo bem? Hã? Bagunçada. Bagunçada não, tá bonita. Aí, galera, a gente já comprou as coisas aqui, as roupas, agora a gente vai guardar aqui no carro aqui. A gente vai agora ali pra comer um McDonald's. Quando chegar em casa, eu vou mostrar pra vocês o preço das coisas que a gente comprou aqui, beleza? Manda um beijo. Manda um beijo aí, oxi. Manda um beijo aí. Falou, tchau. É, falou, galera, falou. Ai, tô cansado. Aí, galera, agora chegou a hora melhor, né? O esquema. Aqui, ó, lanchinho. Hã? Minha mãe vai pôr pra ti, tá vendo? McDonald's. A gente pediu 4 menus aqui, ó. Quanto que deu o total? Deu, cadê o total aqui? 19 € aqui e 20 cêntimos. 4 menus deliciosos. Eu pedi o famoso Big Taste. Delicioso, beleza? Agora eu vou comer aqui e já volto aí, galera. Cola de boca cheia é muito bom. Agora já era, acabou. Todo mundo triste agora. Todo mundo ficou triste, galera. Agora o bagulho já era. Já volto aí porque o negócio aqui chegou na pança, hein, velho. É isso aí, galera. Agora a gente vai voltar pra casa aí. Vamos ver e vou mostrar pra vocês no detalhe todos os preços das compras aí que a gente fez. E, meu,
Tô muito cheio. Tá cheio, delicada? Muito. Vocês estão cheios, molecada? Tô arrependida. Tá todo mundo arrependido aqui de ter comido o McDonald's, mas olha, já era. Agora já tá na barriga. Não adianta se arrepender, beleza? Então, vambora lá. Aí, galera, agora eu vou pôr gasolina aqui, mostrar uma curiosidade pra vocês aí. Aqui não tem frentista, não. Igual no Brasil, chega o cara, já pergunta quanto que quer pôr. A gente mesmo vem aqui, coloca e vai lá e paga. Você pode colocar o que você quiser, mas tem que pagar também. Ai. Ah, minha barriga. Vou colocar aqui a gasolina 95. É a conhecida aqui como gasolina simples. Tem a gasolina 98 também e tem o gasóleo, que é os carros aí. É o diesel, né, no Brasil. Muitos carros aqui são movidos a diesel. Agora vamos ali pagar, né? Agora vem a parte pior, pagar o bagulho. Nossa. Não é não? Vamos lá. Não precisa, não. Obrigado. Que isso aí? Moedinha. Cala a boca, carro. Bonete, obrigado. Até a próxima. Muito obrigado. Mostra aí, delicado, o preço aí da fatura. Segura aí, segura aí. Vou ter que sair. Mostra aí, coloquei 10 euros. Deu quantos litros aí, 10 euros? Deu 8 litros. Uhum. 8 litros deu. E 2 alguma coisinha. 8 litros, quase cravado. É, o preço tá 1,24, né? É 1,24 aí o litro? Peraí. É 1,24, é isso mesmo, né? É, eu vi ali o preço. Tá 1,24 o litro. Coloquei 10 euros, deu 8 litros e alguma coisinha. Agora pra gente voltar, é mais ou menos a quilometragem daqui de Portimão até Albufeira é uns 40 quilômetros, entendeu? 40 quilômetros, é meu, com 8 litros eu vou e volto duas vezes lá e volto, entendeu? Eu coloquei a gasolina simples, que meu carro é mesmo, não é muito forte, é 1.0. Então não precisa ser a gasolina sem chumbo, né? É mais forte. E tá limpo, beleza? Então vamos pegar a estrada agora aí, galera. Porque agora eu não posso falar muito não, porque a estrada aqui agora é meio perigosa. Eu vou na estrada daquela estrada nacional, que a mesma que eu vim, eu vou voltar pela mesma. Não vou pagar pedágio, né? Vou poupar aí 2,5 euros. E, meu, o tempo que eu vou perder é 10 minutos de diferença. Não vale a pena, beleza? Então mostra a estrada aí, delicada. Vambora! Vocês estão vendo o que tá passando na frente aí, ó? Esse é o famoso Mata Velho, mano. Isso aí é um... Não dá pra ver. Não dá pra ver? Pera aí, se tu aproximar... Dá pra ver sim. Não dá, não. Olha o barulhinho da moto. É aqui na frente aqui o bagulho. Não dá pra ver isso? Agora já dá. Esse é o famoso Mata Velho, mano. Isso aí é... Quer ver? Vou tentar filmar do lado aí, ó. Isso é tipo uma motinha, só que vai um cara ali dentro. Mano, isso aí é Mata Velho porque o nome morreu muito velho já... Já nessa motinha aí, ó. Filma aí a parada. Se ligou? É por isso que o nome é Mata Velho, mano. Geralmente são os velhos que andam nisso. E morreu muito velho aqui em Portugal dirigindo essas motinhas aí, meu. Eu vou comprar uma dessa pra mim, meu. Será que eu entro numa dessa aí, Tex? Hã? Será que eu vou caber numa? Acho que não, hein, mano. Tá gostando da viagem? Então continua com a estrada. Vai! Então, pessoal, chegamos aqui em casa já, lá do Portimão. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui no detalhe tudo que a gente comprou lá na Primark, beleza? Então vamos lá aqui, ó. Compramos aqui uma bolsa aqui pra delicada. Isso aqui é uma blusinha, né, delicada? Olha aqui, qual o preço dessa blusinha aqui, quanto que foi? 2 euros. Essa bolsa aqui foi quanto? 4. 4 euros essa bolsa aqui, ó. Tipo meio de hippie, né, parece, mano. Era 8, ficou 4. Isso aqui é um cachecol, né? O cachecol foi... 2,50 daqui, ó. 2,50. Quanto é que era? Ele era 6 euros. 3 euros a blusinha, ó. Isso não é pra mim, né? Claro.
Pra mim, eu só comprei uma calça só. O Delicado também comprou essa blusinha aqui, ó. 1,50€, mano. Olha aqui, ó. 1,50€ a blusinha. Bonitinha aí pra ela ficar lindona, mais do que já é. Comprei uma garrafinha pra mim, pode crer. Uma garrafinha pra eu fazer aqui uns drinks aí no Fegourmet aí. Pra deixar de decoração também no Fegourmet. Comprei umas bijuterias aqui. Isso aqui foi... É ouro maciço. Entendeu? É ouro maciço, 2€. É bijuteria, né? Os brinquinhos, ó. Vocês mulherada aí que gostam aí de brinquinho. A Delicada, vou deixar o link dela na descrição. Ela vai falar no canal dela também. As coisinhas que ela comprou aí, ó. 3€. Vem quantos brincos aqui? Conta aí. Ah, vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pares de brinco. Uhum. Ó, 11 pares, mano. Ah, comprei essa calça aqui pra mim. Uma calça de moletom aí, que eu tava sem calça de moletom pra poder dormir. Foi 10€ essa calça. Uma calça de moletom. O quê? Pois. Caraca, mano. Oi, o coisa aí, desliga. Nossa, minha cara aqui tá. Filma aqui. Tá acontecendo um acidente aqui no filme, meu. Tá pegando fogo. Tá pegando fogo, velho. Desliga a luz, desliga a luz ali, desliga a tomada. Vai pegar fogo. Caraca, mano. Voltamos aí, cara. Tava pegando fogo ali, o fio ali no holofote ali. Se eu não ligar o holofote, fica ruim ali a filmar. A gravação. Vou falar que nem uma amiga minha falou: filmação, não é gravação, filmação. O que você comprou? Mostra aí. A calça, uma calça de moletom, foi 10€. Porque tá muito frio aí, meu. Eu tava sem calça de moletom aí pra dormir aí. A Delicada não dorme agarradinho comigo. Ela tem mania de dormir igual assim. Ah, ela dorme assim, ó. A bunda lá e a cabeça lá no. Ela dorme atravessada na cama, assim, ó. Aí me empurra da cama. Compramos também aí um forro, né? É forro pra edredom. Uhum. Bonito aí pra ficar a nossa cama lá. Isso aqui é pro canal da Delicada, para fazer lá umas bolinhas com luzinhas, né? Uhum. 2€. Isso aqui era 10€, mano. Olha, era 10€ essas luzinhas. E ficou por 2€, beleza? Uhum. E compramos aqui também duas almofadinhas, né? Uhum. Classe A. E também foi os dois tênis aqui. Minha mulher tem mania de comprar tudo igual pros moleques, parece gêmeos. É. É um tênis simplesinho aí. Até parece a mulher dessa vez, né? É, essa vez foi eu que escolhi. Foi eu que escolhi dessa vez. É um tênis simplesinho aí pra eles andarem no dia a dia deles aí, ó. Cada tênisinho desse aqui foi 10€, tá vendo? É pra poder estragar, a molecada também estraga direto. Tudo isso aqui deu... 71€ e 20 cêntimos. Tá aqui, vê se você consegue pegar aí. Deu pra pegar? Uhum. Tá aqui, 71€ e 20 cêntimos. Eu vou falar uma coisa aqui. Eu achei um pouco caro isso aqui hoje. Eu achei um pouquinho caro. Porque se a gente fosse comprar... É porque as coisas que a gente comprou aqui é coisas que nós não costumamos comprar. Que é almofada, é capa de edredom, né? A gente não costuma comprar essas coisas. Se a gente for lá com 71€ e comprar roupa só pra criança, meu, a gente faz assim, né, Tempos? O morro assim, ó, de roupa. Né? Porque é mais barato. Porque essa capa de edredom foi quanto? Foi 12€. Já é uma diferença. 12€. Cada tênisinho foi 10€. Só a capa do edredom. Os dois tênis é 30€. Pessoal, esse aqui vai ser o primeiro dia do Daily Vlog aqui do Fegourmet. Vai vir mais vídeos aí pra vocês. E, meu, um grande abraço. Você que gostou do vídeo, compartilha, curta aí. Se quiser dar alguma sugestão, dê uma sugestão aqui embaixo nos comentários. Um grande abraço pra você. Fegourmet temperando o mundo pra você, meu. Não deixa de assistir os próximos vídeos que vai vir receita daqui pra frente, beleza? Um grande abraço, Deus abençoe sua vida e até o próximo vídeo. Valeu, galera, fui!